Olá, olá, você, meu telespectador. Me encontro aqui no Mangabeiras, no ex-Palácio do Governador, que hoje é de quem faz e acontece, sobretudo, na cultura. E aqui acontece a 27ª Casa Cor. Eu estou com Juliana Grilo ali. Daqui a pouco eu converso com o Eduardo Faleiro também. Mas é gente que faz e acontece. Ô, Ju, primeiro eu que acompanho essa história de vocês, estou vendo aqui esse espaço aqui, que ganhou mais espaço, redundância aqui, em termos de expansão dentro desse território bacana, né? Mas eu estou vendo aqui a exuberância da Casa Cor, mas eu estou falando com a Ju aqui, que eu estou vendo, estou impactado, como todo mundo está chegando nesse coquetel de inauguração hoje, com a grandiosidade, a beleza, a riqueza, novos talentos, é gente que faz e acontece. Primeiras mulheres aqui, né? 27ª edição. 27ª edição e a terceira edição que a gente faz aqui no Palácio das Mangabeiras. Uhum. Né? Nós estamos aqui hoje ocupando, dentro desses 40 mil metros quadrados de área, uma área muito diferente dos outros anos que aconteceram a edição aqui na Casa Cor. Pega uma área lá atrás dos bambus, ocupando diversos ambientes e passa depois por uma passarela em cima da rua e trazendo para cá. E outra novidade muito bacana é que, além da Casa Cor, tem uma entrada de alguns ambientes que são uma gentileza, que são pelo Parque do Palácio, sabe? Que tem um ingresso mais popular, mais acessível, com acesso a um bar, um restaurante e um café. Dentro então, dessa paisagem urbana que é maravilhosa, né? Maravilhosa, com essa serra deslumbrante, né? Realmente é um presente. Esse espaço aqui é um presente para todos nós. Agora, Dudu, tem aqui uma pautinha que eu acho que é a sua cara aqui. O infinito particular, né? A casa reflete exatamente aqui um morador. A proposta passa por isso, né? Passa. O infinito particular é retratado pelos arquitetos, pelos designers, trazendo aquilo que ele carrega na vida e aquilo tudo que a gente aprendeu depois desse momento difícil da pandemia. Tá. Então são casas biográficas, são casas múltiplas, casas que trazem pluralidade, casas onde você trabalha, você mora, você convive com os amigos, com a família. Então tudo isso está representado aqui com as características de cada arquiteto. Quantos ambientes? 50. E quantos profissionais envolvidos? 70. 70. Gastronomia, eu acho que você gosta mais, apesar de ser magrinha, tá estilosa e tudo aqui, mas a gastronomia também pauta para quem vier aqui. Por sinal, de quanto a quanto a Casa Cor? A Casa Cor começa agora terça-feira, dia 9 de agosto, e a gente então, vai... O programa vai na sequência, então... Vai, até o dia 25 de setembro. Tá. Então, estamos 7 semanas de exibição. Funcionando o quê? De que dia? Que dia? De horário? De terça a sexta, das 14 às 21 horas, ficando aberto os espaços até as 22. Tá. Sábado e domingo abre às 12 horas, no sábado vai até às 21 horas, no domingo vai até às 19 horas. Tá ok. Agora, a gastronomia aqui, que é o ponto alto, aqui tem novidade ali com o aniversariante. Você conhece ali o aniversariante? Aniversariante do mês, nosso assessor de imprensa, Fábio Gomides. Salve ele, salve ele. Saúde. Mas fala aí um pouquinho dele, já me soprou ali a pedra. Esse ano a gente está com espaço de gastronomia bem intenso para ocupar tanto a área da Casa Cor quanto a área do Parque do Palácio. Uhum. Nós temos dois restaurantes, um à frente, o chefe Nildo, o outro, o Bravo. Temos também o bar Margot, o café do Magri e o café do Uluru. Ou seja, são 5 espaços de gastronomia para atender. Cozinha funcional, me traduz o que, que o Fábio me falou. Tá. A cozinha funcional já é um espaço em que tanto os fornecedores quanto os profissionais podem usar e trazer alguns chefes e fazer algum ali um momento de confraternização, trazendo um chefe ou cozinhando ele mesmo. Interagindo pessoas, aí. Interagindo ali, fazendo uma ação de relacionamento num espaço fechado. Todas as edições a gente tem essa cozinha funcional. Tá. Eduardo, para fechar aqui, o seu olhar aqui nesse pôr do sol maravilhoso, essa serra, um pôr do sol maravilhoso. Depois o Felipe mostra ali, ó. É bonito, é gente que faz e acontece. E aplauso aqui. O seu olhar sobre essa edição e sobre a evolução da Casa Cor? Né? O meu olhar é um evento maduro, grande, ao ar livre, com diversas possibilidades, além de uma mostra, é um evento que você vem escutar música, brindar com os amigos, conviver no lugar mais bonito da cidade. Sem deixar de citar aqui, nós estamos entrevistando alguns, os parceiros, né? Os parceiros, são muitos parceiros, né? Que a Deca é a patrocinadora nacional, a Coral, que é a tinta nacional, e nós temos vários patrocinadores, como a ArcelorMittal, a Peugeot, né? A PAD, a Ambev, que estão aqui com a Estela Artois,
né? Tá quase chegando a minha hora. Isso, né? Entre outros, vários outros patrocinadores aqui. Okay, parabéns para vocês, me sinto honrado de participar também dessa edição. Só tem gente bonita, chega junto e vale a pena você conferir aqui. Belo Horizonte ganhando espaço, ganhando cultura. Parabéns para vocês, obrigado. Obrigadão. Bem, mais uma vez com um filósofo aqui, que participa dessa cidade, participa desse estado e desse país aqui. Aqui na Casa Cor, não é à toa que você também, vocês marcam a presença de vocês, da Stellantis, com o Peugeot aqui. A marca Peugeot, né? Isso a marca... tem um motivo especial? Não, a marca Peugeot, ela decidiu esse ano de se associar à Casa Cor em três grandes cidades, né? Rio de Janeiro, que já aconteceu, São Paulo, que está acontecendo nesse momento, é Belo Horizonte, que abre hoje, né? E a marca Peugeot era uma marca que representa muito design, né? Desde 200 anos, uma marca que tem 200 anos. Então, nós achamos interessantíssimo poder associar a marca Peugeot, que representa design, com o design e decoração doméstica, como Casa Cor. Então, acho que a associação é perfeita mesmo. Bem, dentro do espaço desse, entre montanhas aqui, tem tudo a ver exatamente com vocês num todo, sobretudo com o pontapé inicial que foi a fábrica da Fiat aqui em Minas Gerais, né? Ah, essa é casa nossa. Tudo lembra. Me casa a sua casa aí também. Isso, né? É casa nossa, né? Nós somos meio italianos, meio brasileiros com a marca Fiat, né? Agora assumimos Peugeot também, Citroën, Jeep, mas aqui em Minas é nossa casa, né? Minha casa, é a casa da marca Fiat, estamos super à vontade aqui, sempre gostamos de interagir com um território tão interessante, feito de lugares maravilhosos como esse, sobretudo de pessoas fantásticas como as mineiras e os mineiros, como você, como todos os seus compaisanos mineiros. Ok, muito obrigado, querido. Prazer em vê-lo. Abração. Obrigado. André Sequin, me conte tudo, não me esconda nada. Casa Cor, belíssima essa edição aí, mais uma edição mineira. E eu acho que daqui, entre montanhas aqui, saem talentos e sai exatamente criatividade, né? Isso que deita a interação do morador e de quem projeta. Eu acho que Minas Gerais, puxando a sardinha aqui um pouquinho, vai bem, obrigado, né? Parabéns aí pela casa. Obrigado. Mais uma edição aqui no Palácio das Mangabeiras. Sem dúvida, o Mineiro é um grande... A Minas Gerais é um grande celeiro, né, de jovens profissionais. A Casa Cor reforça mais uma vez a sua vocação para revelar jovens talentos e colocá-los à visitação nesses espaços ambientados. Para a gente é uma grande alegria estar aqui hoje, inaugurando mais um evento da Casa Cor aqui em BH. O que você acha que marca os profissionais aqui em Minas Gerais, sobretudo, que tem essa grande vitrine que é a Casa Cor? Né? Marca esses espaços, né, amplos. Né, entre montanhas. Entre montanhas, nesse endereço privilegiadíssimo como o Palácio das Mangabeiras. Eu acho que o mineiro ele tem a oportunidade de ver esse espaço com outros olhos. Né? E eu acho que esse também é um dos posicionamentos da Casa Cor, abrir locais inusitados, né, e falar sobre arquitetura, falar sobre bem-estar, o aconchego e, claro, ter uma experiência única durante essa visitação. Ok, muito obrigado, parabéns. Eu que agradeço. Ok, obrigado. Obrigado. Novo talento que faz e acontece aqui nessa edição da Casa Cor, que é o Natan Gil. Parabéns pelo seu trabalho. Você está sendo apontado aí como realmente, assim, é gente que traz gás novo aí para arquitetura e decoração. Ah, obrigado por isso. Aqui nesse ano da Casa Cor, a gente quis trazer realmente uma coisa um pouco mais conceitual. A gente, esse quarto de hotel é um espaço onde o hóspede vem para se conectar com a natureza, que a gente tem esse fundo incrível, apreciar as obras de arte. Eu fiquei muito feliz com o resultado. Tá, e boas parcerias aqui também? Sim, excelentes parcerias. Boas parcerias são fundamentais, né? Aqui todo mobiliário é da Tom Sobre Tom. Toda a parte de revestimentos aqui são da Bonato. As
pedras são todas RP mármores. Isso que deu o tom, exatamente, do espaço. Exatamente, exatamente. Então a gente teve os melhores materiais possíveis, os melhores mobiliários possíveis para agregar aqui no nosso espaço. Parabéns para você, obrigado.